Então vamos lá comigo, vamos lá, eba! Parece Rebeca. Lá, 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 lá. O vento tá muito forte. Segura, Rebeca. Não dá, papai. Fala alguma coisa, Miguel. Você tá calado. É. Fala. Tá voando muito. Fecha a boca, senão o vento vai... Vamos lá, Rebeca. Agora é você. Fala comigo. Hã? Estamos numa velocidade fora do normal. Vamos parar esse negócio. A gente tá voando demais.